Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não é inscrito. E hoje a gente tá aqui pra falar das melhores músicas gringas de 2020. Tipo, what the hell, Rafael? O que tu vai fazer? É exatamente isso, mano. As melhores músicas gringas, as melhores, as mais tocadas, que a gente ficou martelando na cabeça esse tempo todo. Então, deixa o like, se inscreve no canal e a gente vai conferir agora direto de um site lindo e maravilhoso. Obviamente, não vou poder botar a música aqui porque tem copyright, galera. Tem copyright, mas eu vou falar o nome da musiquinha e vocês podem pesquisar e ouvir e fazer. Uau! Eu adorava essa música. Ou tipo, meu Deus, eu estou enjoado de tanto ouvir esta música. Enfim, combinados então, deixa o like, né, gente? Ativa o sininho aí, então bora lá pra tela de reactzera aqui, ó. Enfim, a gente sabe que o ano foi complicado, né? E bora lá. É o Tear for I Am da Billie Eilish, foi uma das mais, né? Enfim, mano. 1 bilhão de Grammy, seu nome é Billie Eilish, você lançaria a música mais segura de sua carreira. Além disso, o clipe mostra a cantora sozinha em um shopping em quem nunca sonhou com isso. O The Weeknd, o Blinding Lights. Mano, essa música aí foi top pra caralho, tá ligado? A música Blinding Lights é conhecida por um monte de coisas. É a música mais reproduzida no Spotify, inclusive. Ela foi escandalosamente esnobada no Grammy. Porém, acima de tudo, é a música que nos toca em cheio. Quer seja no primeiro ou a décima milésima vez. Enfim, mano. Hurt, de Arlo Sparks. Caso você ainda não conheça Arlo Sparks, é melhor colocar a cantora e compositora brincânica, não, né? Britânica no seu radar. O refrão do seu single Hurt simplesmente diz: I know you can't let it go anymore. Caraca, mano, eu sei que você não consegue deixar nada pra lá, mas sei que não quero doer para sempre em tradução livre. Não é exatamente o que precisamos ouvir, né? Pove, POV, da Ariana Grande, né, mano? We Appreciate Power, Grimes com participação da Hannah. Pink Diamond, da Charli XCX. Boot Out, do Sam Fender. Savage Remix, mano. Quem não sabe aquela Savage, it's somebody. Caraca, mano, essa música é muito chata. Do You Like That? Do You Like That? Blackpink, mano. Psycho. Mano, Dynamite tem que estar aqui, galera, na moral. Rain On Me, da Lady Gaga e Ariana Grande. It's Meebo Time, mano, essa aqui eu não conheço. Cardigan, da Taylor Swift. Guess Where Is Pleasure, não conheço, mano, já devo ter escutado, mas por nome assim, não faço a minha. I Want You Love Me, da Fiona Apple. Galera, deixa o like aqui se tu conhece alguma dessas músicas aí, ou se tu acha que deveria ter outra nessa lista, comenta aqui também, beleza? 45 Bleachers. Não, Dynamite tocou em tudo quanto é lugar, velho. Os coreanos aqui, ó, BTS aqui, ó, mano. As K-poppers aí, ó, as armas, coração pras armas. Gente, tocou em tudo quanto é lugar, mas vocês não têm noção. Eu escutei um bilhão de vezes essa música e continuo escutando e não enjoo, né? Esses oh, eu não sei cantar, então vocês vai. Enfim, vamos aqui, né? Sabe de uma coisa? Na verdade, é muito difícil fazer uma música verdadeiramente alegre. Mas Dynamite do BTS irradia felicidade pura e conseguiu chegar ao topo das paradas em um ano em que todos sentimos bem para baixo. Exatamente. The Steps da Rain. Do It, da Choi vs Haley, não faço a menor ideia. E outro, Phoebe Bridgers. Wetter on Sugar Hairstyles. Caraca, uma só música que eu não conheço. All I Need, Jacob. Cara, eu não conheço essa música também. Midnight Sky, da Milo, tá, já ouvi. WAP, da Cardi B, com participação da Megan Thee Stallion. Gente do céu, não conhecia metade dessa aqui, gente. Da Blackpink, mas as mais conhecidas assim, né? The Weeknd. O resto eu não fazia noção de que existia, galera. Mas enfim, vindo aqui pra mim. Eu não sei quando é que foi feita essa lista aí, mas eu acho que a música do Justin Bieber com o Shawn Mendes também estourou, bombou, mano. Então deveria estar nessa lista também.
Tem muita música que eu não faço ideia, talvez eu tenha escutado, mas por nome eu não faço ideia. Uma música que eu sei que estourou, essa, lembrando que são músicas gringas, tá, gente? Não é música tipo aqui do Brasil. Aqui no Brasil tem várias que estouraram, mano. Posso fazer uma lista se vocês quiserem, inclusive, comentem. Daí eu faço uma lista das músicas que mais bombaram aqui no Brasil em 2020, beleza? Enfim, galera, esse foi um videozinho curto, mano. Eu vou trazer tudo assim, ó, nessa malemolência do moleque doido de Natal aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado. Então deixa o like, comenta aqui se vocês escutaram metade dessas músicas que, mano, sinceramente, eu conhecia, sei lá, 10 já das 24 que eu falei aqui. E se vocês concordam ou não com essa lista, se querem botar um outro artista, uma outra música que tu acha que bombou, eu acho que bombaram vários, né? Faltou um monte de gente nessa lista. Mas enfim, então deixa o like, valeu, falou, se fui.